avião sobrevoará a seguir a região habitada pelo índio Xavante. Os Xavantes, aparentados com os xerentes do Tocantins, diferenciaram-se destes por sua feroz resistência a toda a aproximação com o branco. Várias vidas custaram já as tentativas feitas nesse sentido. E assim, hostis, bravios, se têm eles mantido isolados até hoje por estas distantes paragens. O branco chegou pressionando o povo Xavante. Era barulho, aquele medo, aqueles muito, muito sobrevoo arrasante. Nosso pessoal ancestrais corria, pegava seus filhos e tinha aquele grande medo. Até que os velhos começaram a pensar para que haja um encontro, que é o encontro pacífico. Essa é a estratégia do meu avô Apueno e foi assim que teve o encontro de paz. Com o auxílio de binóculos, não foi difícil distinguir na barranca as silhuetas dos Xavantes. Acenávamos com os facões a fim de que os índios pudessem ver o que lhes trazíamos presente. Assim é que, apesar de todos os nossos esforços, tentando fazer com que os Xavantes compreendessem nossos intuitos pacíficos, assim que nos aproximávamos, escondiam-se na mata, mantendo-nos sob a pontaria de suas flechas. Mahora juhan sitting, tak, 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 t